Lá em Pocrane, nós tivemos uma situação lá de inicialmente discussão em um bar. Autor e vítima discutiram no interior desse bar, bar que pertence ao autor. O autor, ele foi preso e conduzido à delegacia de polícia civil. A arma de fogo também foi apreendida, intervenção rápida lá dos militares de Pocrane. E durante a prisão, ele falou que, em razão dessa discussão, ele ficou muito nervoso, não entrou em detalhes sobre qual motivo levou essa discussão, mas o certo é que ele mencionou que ele ficou muito nervoso em razão dessa discussão. E mesmo após a vítima ir embora para casa, ele foi até a residência dessa vítima e lá na residência ele efetuou os disparos contra a vítima.